Binkisuno sake wo todo kede yuku yo umikaze kimakaze nami makaze shio no moko de yuhi yo sawagu sura nya wakaku tori no ta. Quantas vezes você já se pegou arriscando cantar essa música mesmo não sabendo japonês? Eu tenho certeza que todo fã de One Piece já arriscou pelo menos um yo-ho-ho, yo-ho-ho-ho. Binks no Sake é um hino pirata, geralmente tocado nas cenas mais marcantes e emocionantes da série, e definitivamente não é apenas uma música feita para piratas bucaneiros passarem o seu tempo no mar. A música tem segredos quando interpretada, um metal raro, o nome de um reino antigo, a entrada para a última ilha. Quer saber todos os segredos de Binks no Sake? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como vocês estão? Espero que todos vocês estejam muito bem. Hoje trazendo um vídeo que eu queria fazer há muito tempo. Vamos tentar desvendar um pouco os segredos que existem na música Binks no Sake, que parece uma música apenas pra divertir os piratas e claro, os fãs, afinal quem nunca cantou um trecho dessa música? Mas ela tem muita coisa escondida nas suas estrofes, como por exemplo, quem sabe o nome do reino antigo, entre outros segredos incríveis. Então assiste até o final, porque se você é teorista de plantão, vai ficar bem confuso com esses segredos. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever, escritão magnético, deixa o like para dar uma fortalecida. E vamos lá decifrar todos os segredos da música de Binks. Bora lá, Thiago Takano, que é um amigo aqui do canal e mora lá no Japão, me mandou a tradução literal de Binks no Sake. E quando você pega para olhar todas as palavras contidas nessa música, começa a perceber que temos uma última jornada na letra. Não só isso, sempre assumimos que Binks era uma pessoa e o sake era uma bebida tradicional japonesa bem conhecida, mas não. Binks pode literalmente ser o nome do reino antigo. Mas talvez não percebemos pequenos detalhes quando lemos o mangá em português. Não que a tradução seja ruim, mas muitas coisas não são traduzidas ao pé da letra e outras perdem o duplo sentido quando traduzidas mesmo para outros idiomas. O japonês tem muito disso. Um kanji às vezes pode ser lido de maneiras diferentes. O começo da música, o clássico Binksu no Sake wo Todokeni Yuki yo, tem coisas muito interessantes nessa primeira frase que pode ser traduzida literalmente como distribuir o sake de Binks. Deixe a vontade do mar, do vento e das ondas. Mas qual seria esse sake? Um licor qualquer? Uma bebida? Não, meus amigos. Ficamos sabendo o que pode ser a entrega da música lá no capítulo 830, quando em Dressrosa, Koala do Exército Revolucionário estava pesquisando sobre o tráfico de armas do submundo e descobre a existência de um metal raro chamado Kitekou, que curiosamente se escreve com os kanjis de metal e sake. No mangá ficou conhecido como ferro sake e que por coincidência é fabricado no país de Wano. Fato curioso é que ainda nesse ponto do arco de Wano não temos qualquer informação desse tal metal ou ferro sake. É claro que Oda ainda está nos apresentando personagens novos e mesmo desenvolvendo seus atos, mas teremos sim mais infos dos segredos de Wano, possivelmente nos atos finais do arco. Mas eu sempre me perguntei sobre a prisão de Udon. As rochas que os prisioneiros retiravam tinham um curioso formato dos poneglyphs. Claro que hoje em dia em Wano é um conhecimento que só pertence à família Kozuki, mas as rochas poderiam ser mineradas desde sempre ali em Udon. E após a tomada de Kaido e Orochi com o nascer da prisão, virou um jeito de punição aos prisioneiros carregar rochas sem um propósito revelado, apenas para ganhar comida. E talvez, meus amigos, esse ferro sake pode ser a matéria-prima que transforma pedras comuns em algo que é indestrutível. Algo que guardaria a história, quem sabe, de um reino antigo. Um reino chamado Binks. Pode ser que o sake de Binks são os poneglyphs sobre o reino perdido. E essa entrega que a música se refere, indo distribuir o sake de Binks ao redor do mundo. Indo distribuir os poneglyphs
ao redor do mundo. Seguindo com a letra, a partir daqui a teoria começa a ficar realmente interessante. Temos a tradução de "Ao além dos mares, o anoitecer se agita". Esta é a canção de pássaros que formam círculos no céu. Essa parte pode ser que se refira ao motivo de distribuir o saquê de Binks, o anoitecer que se aproxima do local e o alvorecer esperado. O anoitecer seria basicamente a queda do reino antigo e o nascimento do que conhecemos como século perdido. O alvorecer faz clara referência ao amanhecer que já vimos ser citados em tantos pontos da trama. Temos também nesta frase pássaros que formam círculos no céu. Um pássaro com um círculo não te faz lembrar de algo. Isso mesmo, o símbolo do clã Kozuki, única família que conhece os segredos de como fazer os poneglyphs e vive em um país fechado esperando a chegada de um novo amanhecer. Outra coisa interessante, galera, existem várias maneiras de se falar círculo em japonês. Em maru, wa, mas Oda escolheu justo o wa, que remete a qualquer coisa feita no Japão, inclusive ao kanji do país de Wano. Seguindo para a segunda estrofe, temos a tradução que fica como: adeus, porto da terra dos Tsurugi, vamos cantar a canção dos Arpar, transformando Kimpa Gimpa em salpicos, vamos até o confim dos mares. Kimpa Gimpa é uma expressão japonesa para mares brilhosos, aquele mar dourado que reflete o sol ao amanhecer. Transformar em salpicos quer dizer que estão deixando isto para trás. Mas o que chama muita atenção aqui nesta estrofe da música é o zarpar da terra dos Tsurugi, que é um tipo de kimono antigo e muito chique, mais uma clara referência ao país de Wano. Isto pode ser eles basicamente dizendo que pegaram os poneglyphs recém-escritos e partiram para continuar distribuindo o saquê de Binks. Quando continuamos com a música, já na estrofe 3, diz o seguinte: vamos entregar o saquê de Binks, nós somos piratas, cortamos os mares. O navio dorme usando as ondas de travesseiro, no mastro, na bandeira, quem dança é a caveira. Isto é sensacional, galera. Basicamente dizendo que quem entregou o saquê de Binks seriam piratas do velho mundo. Eles espalharam os poneglyphs pelo mundo e não vou longe em dizer que o capitão possa ser o próprio Joy Boy. Na estrofe 4 temos: chegou uma tempestade no céu de mil ilhas, as ondas dançam, toquem os tambores. Se os ventos da covardia te pegarem, será o fim. Mas não é como se amanhã não vira o amanhecer. Uma tempestade repentina com ondas dançantes e tambores que devem ser tocados. Isto nos faz lembrar ainda do país de Wano, mas também remete um pouco a Skypiea, a tempestade no céu de mil ilhas, os ventos da covardia, quem sabe possa ser uma ligação aos Knock Upstream. Bom, na outra estrofe tem o seguinte: vamos entregar o saquê de Binks, o hoje e o amanhã não passam de sonhos do anoitecer, não poderá mais encontrar com as sombras que acenam. Por que ficar tristes? Amanhã também será uma noite de lua cheia. Dentro da canção é possível interpretar também passagens como onda de ouro e onda de prata. A onda de ouro é o nascer do sol e o pôr do sol, causando as ondas de ouro. O prata seria o anoitecer. Então talvez isso possa ser necessário para entrar em Left Tail. Hoje e amanhã não passam de sonhos do anoitecer. Acredito que estas são as pistas que nos dizem que Left Tail só é acessível, quem sabe, durante o nascer ou o pôr do sol. O mar dourado, enquanto houver uma lua cheia. O mar prateado. Portanto, Left Tail pode ser inacessível, quem sabe até mesmo invisível, mesmo se você chegar no local do X, e pode ser que os Road Poneglyphs marquem o local que uma vez por mês, durante o pôr do sol e o nascer da lua cheia, quando as ondas são de ouro e de prata, surge então a entrada. São apenas 24 minutos por mês que temos esse fenômeno. E se realmente tivermos uma janela tão curta, seria realmente difícil chegar a Left Tail por acaso ou mesmo com os Road Poneglyphs, especialmente se os mares ao seu redor já forem perigosos ou com pouca visibilidade. Suspeito que Left Tail realmente estará acessível ao anoitecer e o amanhecer seja uma metáfora para o pôr do sol 800 anos atrás no século perdido e o amanhecer com Luffy derrubando o governo mundial. Provavelmente Luffy deve chegar a Left Tail no pôr do sol e partir durante o amanhecer seguinte, quando ele por fim se tornar o rei dos piratas. E para finalizar com chave de ouro, temos a seguinte passagem na música: vamos entregar o saquê de Binks,
vamos cantar a canção dos mares como um dom, porque afinal todos um dia seremos apenas ossos. Esse é um grande e sem fim conto de risadas. Isto mesmo, temos o nome da última ilha na canção. Não é possível que o Oda escolheu essas palavras ao acaso. E não por menos, aposto que essa música pode ter sido feita pelo próprio Joy Boy, que deixou seu tesouro no local. Esse dom perdido no meio desta estrofe pode ser uma provocação, mas também uma dica do sobrenome D. Pois sabemos que muitas referências em One Piece vem do nosso mundo real, da época das explorações, em que Portugal era a maior potência marítima dos mares. Não por menos, temos por exemplo o reino de Goa em One Piece, inspirado na Goa original, que foi colonizado pelos portugueses. Temos Portigas de Ace, claramente um nome se referindo aos portugueses. Temos Luffy no mundo real, sendo brasileiro, e não por menos, o Brasil também foi colonizado por Portugal. Dom em Portugal sempre foi usado como um nome de tratamento e respeito para alguém que tinha renome. Então Binks no Sake pode nos dizer muitas coisas. A entrega do Sake pode ser a entrega dos poliglifes que são manufaturados com o ferro Sake. E Binks pode ser, quem sabe, o próprio nome do reino antigo. As dicas do Mar Dourado e do Mar de Prata não devem ser ignoradas. Uma coisa eu tenho certeza, que na última jornada os chapéus de palha vão sim cantar esta canção. Assim como Roger e seus piratas cantaram. E assim como Joy Boy, quem sabe o criador desta música a cantou. Mas não se engane, é muito mais do que uma simples canção de piratas. É um hino para a jornada final de Luffy, um verdadeiro conto de risadas. E é isso, galera, esta é Binks no Sake. Para mim realmente se tornou, depois de ver a tradução mais literal, uma música da última jornada. Talvez o Sake de Binks seja os poneglyphs, eles indo entregar toda a história ao redor do mundo. Certamente Oda vai revisitar ainda a criação dessa música, quem a criou, quem sabe no flashback de Joy Boy. Temos tantas referências ao país de Wano, inclusive a Left Tail, a última ilha. O que vocês acham? Deu uma confundida aí? Façam suas teorias, deixem aqui embaixo. Quero saber se você gostou. Aliás, se você gostou mesmo, deixa um like também. Galera, muito obrigado por terem assistido. Espero que vocês tenham se divertido. Até os próximos vídeos. Valeu por assistirem e fui.